Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias nesta quarta-feira, meio de semana, Dia Internacional da Mulher, dia 8 de março de 2023. A partir de agora você vai participar, interagir aqui junto conosco, tem o nosso WhatsApp, se você tiver indicações, sugestões e reportagens, os problemas aí da sua rua, do seu bairro, através do nosso WhatsApp, que é o 99782-4426. Vai se inscrevendo aqui no nosso canal, o canal que mais cresce no Brasil e no mundo. Através do sininho, você clica aí, isso. Compartilhe aqui a edição de hoje do Jornal da TV SB Notícias. Vamos em frente, que atrás está cheio de gente, meu povo. Hoje o nosso programa é dedicado a você, mulher, dedicado a elas, isso mesmo. Hoje, 8 de março, Dia Internacional da Mulher, e para nós, uma honra é fazer parte desta cidade maravilhosa de Santa Bárbara do Oeste, que é a única cidade que tem como fundadora uma mulher, Margarida da Graça Martins. E vale a pena relembrar, né, minha gente? Porque a nossa cidade é uma cidade pioneira, né? Um local onde nós temos locais, né, turísticos, gastronômicos, aqui no interior de São Paulo. Primeiro automóvel produzido no Brasil, vale relembrar, a Romizeta. Primeiro trator Toro. Primeiro comando numérico. Possui o único cemitério norte-americano fora dos Estados Unidos e é considerada a primeira região do Brasil a usar arados de metal. Neste dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher, uma outra característica pioneira e singular é, sobretudo, a sua fundadora, como eu disse, Margarida da Graça Martins, viu? Documentos oficiais sustentam ser Santa Bárbara a única cidade brasileira fundada por uma mulher, em tempos que o papel feminino na sociedade estende-se a inúmeras atividades e responsabilidades, chegando a dominar em muitas áreas o pioneirismo de Dona Margarida numa época de restrições às mulheres. Então, nós queremos aqui homenagear a nossa cidade de Santa Bárbara do Oeste através dessa imagem de Margarida da Graça Martins, a fundadora de Santa Bárbara do Oeste, né? E agora nós vamos lá para a Rede Feminina de Combate ao Câncer, porque temos imagens, está acontecendo nesse momento desde as 8h30 da manhã, onde a Rede Feminina, a coordenadora Carla Eliana Bueno, recepcionando aí várias autoridades, convidados para orientar como agir com o diagnóstico do câncer, né? Esta entidade que faz um trabalho fundamental aqui na cidade de Santa Bárbara do Oeste. Então, hoje pela manhã, acontecendo este evento, essa ação aqui na Rede Feminina, várias especialistas, né, várias profissionais da área de atuação, nutricionista, enfermeira, né, várias profissionais passando um pouco da sua experiência de vida para com os convidados. Aliás, a Rede Feminina, como se diz, só em 2022, por ali, passaram-se 1.531 atendimentos diretos na Rede Feminina. Parabéns aí a Carla, ao presidente também, parabéns a todas as meninas né, que trabalham, atuam na área aí desse abraço ao acolhimento às pessoas que mais precisam nesse momento difícil que elas enfrentam, que é o câncer, né, gente? Trabalho fantástico, né? Eu sou suspeito de falar do trabalho da Rede Feminina de Combate ao Câncer aqui de Santa Bárbara do Oeste. Mais assuntos de mulheres, hein? Hoje, às 14h, inaugura a sala da Procuradoria da Mulher na Câmara Municipal Barbarense. Isso mesmo, no Legislativo Barbarense. 14h, viu? Tá bom?
Olha aí, ó. A sede da Procuradoria será na própria Câmara e foi revitalizada voluntariamente pelas artistas Geni Carmat e Nicole Carmat, com a utilização de tintas doadas. De acordo com a assessoria de imprensa da Câmara Municipal, o espaço, em homenagem, vai ser batizado à advogada Eleni Paula Rosamília, conforme o projeto de resolução 03/2023, que tramita no Legislativo. Entre as funções da Procuradoria estão as propostas de audiências públicas e a promoção de pesquisas, palestras e a violência contra a mulher, assim como a representação delas na política e na economia, na sociedade. Parabéns, então, por esta iniciativa também. Então, hoje, 14h, a população está convidada, é aberta ao público a solenidade de inauguração da Procuradoria da Mulher na Câmara Barbarense. Eu quero fechar aqui o nosso Jornal da TV SB Notícias com esses destaques que nós passamos aqui hoje na edição desta quarta-feira, dia 8 de março. Desejar a todas as mulheres, né, um feliz Dia da Mulher, que realmente a mulher possa continuar integrando aí a sociedade brasileira com o seu papel fundamental. A mulher, ela é imprescindível, né? A mulher, ela age, né, de maneira correta, principalmente com a sociedade. E elas têm os seus direitos e esses direitos têm que fazer valer, sem sombra de dúvidas. Parabéns a todas as mulheres que nos assistem aqui pelo canal da TV SB Notícias. Vai aqui um abraço e um carinho de toda a equipe do nosso canal. Obrigado, meu povo, e até amanhã. Amanhã estaremos de volta em mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias. Viva a vida, seja feliz e curta ela. Mexeu com você, mexeu comigo.